Que tal o like? Cari que te pode ser a gostar vídeo e dane fo comentário. Se ija crítica no sugestão gruma. Subscribe no hanehan botão notificação a turne la bele la com informação fom husiami. Sociedade Civil condena acto agente penitenciário ne behalo agressão físico a soru la barik minoridade no mo cidadão civil na inhat ija Ermera. Acontece a quinta-feira foi na Laisne, desconfia a gente penetele balon e município Ramera, hala agressão físico, rassoro cidadão civil na Inhat e a área fronteira, município Likisa Ermera. A gente polícia nemos, hala agressão físico, rassoro labarek, minoridade ida, nebe foi na Halotina, San Lurasintolo e a Gleno, município Ermera. O acontecimento ne, labarek to obaisa e hospital. Diretor Fontil Daniel Santos do Carmo, Hactuir Cronologia Katak, afoi halotia agressão físico, polícia sira, lori vítima sira ba quartel polícia município Ramera, atuhato declaração, mai be realidade la iha, sira la hal investigação ba vítima sira, mai be hateten ba vítima sira, hakerek deit naran no haruka vítima sira fila ba uma. Afoi ni dane, comandante penitele município Ramera, Rosério Lai, hasai foto no publique e media katak, problema ne resolvido ona no vítima sira husu ona disculpa, mai be nela los. Tamba ne diretor Fontil husu ona ba comando geral penitele atu hal investigação ba membro polícia sira ne be comete acto ne. Tamba vítima sira mos la teni identidade membro polícia sira ne, no mos exige ba pedia gazota atu lok investigação ba autor sira ne. Preocupação mene se mane halo sala. Então, o Loriba tem que processar, mas lá é, se o Loriba toca contra a polícia, lá investiga, lá algo tira, depois haruka mané, fila falete, o Niaman. Então, o Niaman consegue discutir o Sira, tamba, lavar e que nem morre só prematuro. E nia fulan hiturit, e a nina nisse, nia morre só. Então, o Niaman preocupa tamba ser habit, ou basa e hasan da la ida, ter vítima de declaração. Nós habita então se preocupa nem a condição né pelo preço de que vai nem morar se lhe falar fonte lita facilita fonte a cronologia e está se encaminha cronologia serne para pedir a gazota tu espera que a pedir a gazota bele halo loca investigação rumo bele reta nem informação detalhe que cronologia detalhe ou acontecimento serne não é bele processa ba Ministério Público atu bele loke proses autor siren vi komete a kas viren. Daniel explica atu san polisi ne nuder aktu violasan direitos humanos ba sideran siren be akontese bebe ikona. Ne doni husu ba komando penetele atu aplika sansan rigoroso tu regulamento ne be vigor iha institusan penetele atu nune iha futuro agente penetele sira la bele komete tan aktu siren be hanesang ne. Agustin da Costa, Adere Tusimenis, Ziemen.